Hoje completa uma semana da atualização, a qual, entre diversas novidades, a Valve permitiu com que colássemos até 5 adesivos em qualquer arma do jogo e o melhor, em qualquer posição. E mesmo nesse curto período, alguém já colou 5 adesivos Titan em uma WP Dragonlore e numa WP Gangner também. Na verdade, foi o mesmo cara. Além disso, ele fez outras loucuras. Além dele, outras pessoas fizeram outras loucuras. Eu tô aqui pra mostrar tudo pra vocês. Eu sei que o seu sonho é ter uma faca no CS2, né? Então presta atenção. Todas as facas que existem no jogo eu estarei sorteando esse mês para quem entrar no Keydrop e depositar qualquer quantia com o cupom DOG. Keydrop é o site de abertura de caixas mais confiável e utilizado no mundo. Lá você encontra diversas caixas baratas que inclusive podem te dar facas. Usando o cupom DOG, além de concorrer a todos os modelos de facas existentes no jogo, você ganha 10% de bônus em seu depósito, além de 50 cents de graça, caso seja a sua primeira vez no site. Entre agora pelo link da descrição, deposite usando o cupom DOG e preencha o formulário que está na descrição. Para quem sabe, já em 2024, se o Steam apitar, e ser o cachorro 1337, eu mesmo te enviando aquela faquinha que você sempre sonhou em ver no seu inventário. Um vídeo aqui no canal Cachorro 1337, Rian aqui. Rapaziada, até o último update, exceto do Revolver e na G3 SG1, você conseguia colar apenas 4 adesivos em todas as armas do jogo, exceto, né, obviamente também na Zeus, que nem tinha como colar adesivo. Além de facas e luvas, eu citei no começo o Revolver R8 e a G3 SG1, porque nessas armas você já conseguia colar 5 adesivos. Porém, galera, em todas essas outras que você conseguia colar 4 adesivos, esses 4 adesivos já tinham ali posições pré-definidas. E essas posições pré-definidas, elas continuam existindo, só que elas não são mais obrigatórias. Ou seja, eu tô feliz! Não é apenas o 5º adesivo que você cola onde quiser. Os 4 adesivos você cola onde quiser e onde bem entender. Inclusive, você aí que tá pensando em colar 5 adesivos em alguma arma, antes de você tomar essa decisão, você pode testar dentro do próprio jogo, ver exatamente como que vai ficar sem gastar 1 real. E aí eu acho que vale a pena, né, mano? Porque assim, depois que você cola o item, já era. Pelo menos ainda não tem como você remover um adesivo e colar em outra posição ou em outra arma. É por isso que eu recomendo pra vocês esse site aqui, o CS Inspect. Galera, não precisa parar o vídeo, isso daqui não é um AD. É um site gratuito que, mano, eu tô utilizando bastante e ele é muito útil. Você vai entrar aqui e você vai selecionar a skin que quiser. Então, por exemplo, eu vou colocar a AWP Dragonlore. Depois você vem e coloca o adesivo que quiser. Então eu vou botar o, mano, I by Power. Vou botar 5 de uma vez. Tô nem aí. Se for adesivos selecionados, você os posiciona onde quiser. Então, mano, eu vou botar aqui mais ou menos nas posições padrões, né, que já existem no jogo. E o 5º, vou botar na parte menor do scope, que é uma posição, inclusive, que a galera tem colado muito aí o 5º adesivo, mas eu particularmente não gosto nada e eu vou explicar o porquê. Colocou os adesivos aqui mais ou menos na posição correta, você vem e copia esse link que eles dão embaixo. E aí esse link, você vai vir aqui no seu CS, abrir o console e, mano, dá enter. Pronto, mano, você vai inspecionar uma skin que nem sequer existe, eu não faço ideia de como eles conseguiram fazer isso, mas funciona muito bem. Você consegue, inclusive, ó, inspecionar em primeira pessoa e, pô, isso ajuda demais, tá ligado? Isso pode evitar que você faça uma besteira e pode te ajudar também a encontrar um craft ultra inteligente, até então não descoberto. Vocês podem notar que a parte de trás do scope, né, aquela parte menor, exatamente por ela ser menor, o adesivo meio que fica cortado, né, porque, querendo ou não, o adesivo tem que seguir a curvatura, né, do modelo da arma. E aí grande parte do adesivo acaba meio que ficando invisível, ó. Há outras posições muito mais interessantes para o 5º adesivo. Posições que já foram testadas, aplicadas. Qual a sua posição favorita? Ponto esquerdo. Aplicadas com um Titan, né? Não um Titan holográfico de Katowice 2014, que é o mais caro, mas sim o Titan também de Katowice, também holográfico, porém de 2015. Porém, a distribuição dos adesivos na arma, na minha humilde opinião, ficou muito mais legal. Esse perfil chinês com apenas 330 horas de CS, mano, o que que significa esse nome dele? Deixa eu ver. Comitê de chefe Shang Sheng. Sou o chefe. Não entendi nada, velho. Freio da puta, ó. Esse daqui é o inventário dele, a WP Dragonlore, 5 Titans. Vamos inspecionar. Aí, ó, muito mais legal, muito mais bem distribuído. 5º adesivo, que tá ali no comecinho da skin, né, contando da esquerda pra direita. Ele não tá cortado, ele tá completo. Eu acredito que os outros 4 adesivos já estavam colados nessa skin, porque eles estão nas 4 posições, né, pré-definidas pela Valve. Primeira pessoa,
Vocês vão ver que o adesivo, mano, ele fica bem visível também. Ele chama atenção, obviamente, né? O dedo do cara tampa ali um pedacinho. Quando eu passo o dedo no pote de mel, é porque eu quero que você me leve de novo pro motel. Ele fez exatamente a mesma coisa na Gangner, obviamente, né? Pelas cores do adesivo e as cores da Gangner, esse craft combina muito mais, fica muito mais legal do que os mesmos adesivos na Dragon Lore. Contudo, logo que eu vi isso, embora eu tenha gostado, eu achei já de cara que ele poderia ter colado esse quinto adesivo um pouco mais pra direita. Ele poderia ter aproximado mais esse quinto Titan dos irmãos. Nada a ver, irmão. Não à toa, ele fez exatamente isso nessa Desert Hydra. No caso da Desert Hydra, ele não colou quatro Titans, ele colou quatro adesivos da Team Dignitas holográficos de DreamHack 2014. Como vocês podem ver, o quinto adesivo, o que ele fez? Trouxe um pouco mais pra direita. Ficou muito mais legal. Eu acho que ele, né, viu o erro que ele cometeu na Dragon Lore e na Gangner. E pra não ficar com culpa, né, até porque, pô, cada Titan daquele custa aproximadamente $580. E você vai raspar e jogar fora $580 só pra comprar mais um adesivo de $580 e colar, acho que não vale a pena. Então ele preferiu corrigir o erro, fazer de um outro craft que, pô, ficou muito bacana. Embora a distribuição dele para 5 adesivos na Alp tenha ficado legal, não foi a única. Houveram melhores e piores também. Começando pelo pessoal que optou em colar o quinto adesivo na parte menor do scope. Repito, fica ruim? Não. Não fica melhor que a primeira opção que eu mostrei aí do chinês com o nick esquisito, contudo, não chega a ficar tão ruim. O zoado é que o adesivo fica, mano, muito cortado. Esse mano aqui, que provavelmente já tinha 4 Virtus Pros de Katowice 2015 holográficos colados na Asimov, né? Um adesivo que, pô, combina muito com a skin. Colou o quinto, ali na parte de trás do scope. Esse daqui optou pelo adesivo da Team Dignitas de Colón 2014, adesivo também holográfico, que é um adesivo caro. A última vez que eu vi, tava aí mais de $700. E aí, o que acontece, né? Eu acredito também que os 4 adesivos já estavam colados, ele apenas colou o quinto ali no scope. E nesse caso, mano, é pior que o adesivo da Virtus Pro, porque o adesivo de Colón, ele é muito grandão, tá ligado? Ele ocupa muito espaço. E já que aquela parte do scope é pequenininha, o adesivo, mano, vaza mais do que deveria. Se o Titan Roll é o adesivo mais caro da coleção de Katowice 2014, na real, ele é o mais caro de qualquer coleção que exista no CS, enfim. De Katowice 2015, o adesivo mais caro é o holográfico da Vox Amnor. E, mano, um cara também colou aí um quinto adesivo da Vox Amnor. Esse adesivo aqui custa aproximadamente $1.300. Ele colou também ali na parte menor do scope. Mano, e aquilo? Não tá ruim, poderia estar melhor, mas poderia estar pior também. Quando eu digo que tá pior, eu tô falando dessa WP aqui. O cara colou o quinto adesivo do lado direito do maior adesivo, né? Do adesivo que, enfim, fica maior na skin. Fora que ficou muito apertado. Então a gente vê que tem um certo espaçamento de adesivo para adesivo, porém esse espaçamento diminui muito quando estamos falando desses dois aqui. É aquilo, galera. Era melhor ter feito isso daqui. E realmente aconteceu. Realmente alguém colou esse adesivo ali embaixo. Mano, esse adesivo vai ficar invisível. Ninguém nunca vai ver. Talvez nem inspecionando a arma. Porém, ele tá no canto dele, tá ligado? Ele tá quieto, sumido. Cadê o incêndio? Ninguém vai nem notar. Contudo, ele não tá atrapalhando ninguém. Sabe aquela parada de, mano, fica quieto, mas não enche o saco? Então, ele tá ali, ó, quietinho na dele. Não tá agregando em nada, mas também não tá prejudicando nenhum irmão. Antes de eu mostrar pra vocês o que, na minha opinião, foi a melhor distribuição até o momento de 5 adesivos para uma WP, quero sair um pouco da Alp e ir para uma K, né? Uma K muito rara, uma Blue Jane. Com 4 Titans de Katowice 2014. Uma skin que tava perfeita. O cara estragou completamente, mano. De verdade, aqui ele foi na emoção e fez besteira. A Blue Jane Minimal Wear de Pattern 661, ou seja, o melhor Pattern, uma skin que, mano, por si só já custa aproximadamente $75.000. Com 4 Titans de Katowice 2014, porém 4 Titans não holográficos. Cada adesivo desse custa aproximadamente $2.600. Mano, essa skin, ela já existia com 4 Titans. O update saiu, o dono emocionado, mano, correu pra colar o quinto adesivo e fez essa besteira aqui, ó. Desculpa. Não dá. Tá extremamente desequilibrado. Não faz sentido nenhum. Existe um certo espaçamento de um adesivo pro outro com 4 adesivos. O cara foi lá, socou o quinto no meio, não ficou nada a ver. Mano, nada a ver. Extremamente apertado. E o pior, em primeira pessoa, a gente nota que exatamente o quinto adesivo, ele fica completamente cortado, mano. Olha só, fica praticamente não. O adesivo literalmente se divide em dois. Vou tentar mostrar aqui pra vocês no CS Inspect como que ele poderia ter feito isso. De maneira assim, muito mais legal, muito mais bonita. Ó, a distribuição padrão de 4 adesivos é mais ou menos assim. O quinto, ao invés de colar aqui, mano, ele poderia ter botado aqui, tá ligado? Inclusive, agora dá pra dar uma inclinadinha. Essa inclinadinha seria muito bem-vinda nesse caso. Vocês duvidam que o que eu fiz vai ficar muito mais legal do que o que esse cara fez? E eu não tô falando pra zoar. Eu sei que o dinheiro é dele, talvez, mano, $2.000 pra ele seja como, sei lá, R$2 pra mim. Mas agiu na emoção, né, mano? Agiu na emoção dessa maneira, seria muito mais legal. Ficou muito legal? Eu acho que não.
ficou mais legal que a dele. Talvez esse Titan reto mesmo. Só que aqui, ó. Sim. Será? Aí, ó. Melhorou já. Então vamos tomar cuidado, galera. Sem fazer nada de emoção. Porém, se você quiser fazer uma AWP com 5 adesivos, eu acho que eu achei a melhor distribuição para 5 adesivos. Pelo menos é a distribuição que eu irei utilizar no meu próximo craft com 5 adesivos para AWP. O perfil no Twitter chamado FriendlyCS possivelmente encontrou o melhor posicionamento para cada um dos 5 adesivos que agora você pode colar em sua AWP. Ele usou esse site para estudar as possibilidades, inclusive as prints que eu irei mostrar são de skins que não foram craftadas ainda. Então, por exemplo, essa Gangner não existe. Mas de verdade, pô, que distribuição bacana, rapaziada. Você vê, o adesivo do Scope, o adesivo que tá lá atrás, eles estão naquelas posições pré-definidas pela Valve. Contudo, os três adesivos do meio, os três estão em novas posições. Por isso, que esse craft só é possível caso você não tenha colado nenhum adesivo, né? Ou então, que você esteja disposto a raspar algum adesivo que já esteja colado na sua arma em alguma posição pré-definida. Por quê? Ele fez um V, mano. Então ele pegou o primeiro adesivo da esquerda pra direita ali do centro da alpa, colocou numa altura, o do meio mais pra baixo e o último, né, no caso o terceiro, na mesma altura do primeiro. Essa distribuição ficou espetacular e não é só nessa skin por ser uma Gangner com 4 Titans. Ele fez aqui, ó, na aberração cromática, 4 adesivos tinha ali de LC, uma skin que eu particularmente odeio, né, eu gosto do adesivo da skin não, mas ele fez a mesma distribuição e ficou muito legal. Ele fez inclusive numa skin muito barata, que é a Teres, com um adesivo mais barato também. Ficou demais, galera, ficou demais. Juro pra vocês que eu faria o mesmo nessa minha alpa aqui assinada pelo Gal. Contudo, esse adesivo da Mirage, ele não existe, então se eu raspar, eu não consigo ele novamente para colar em outra posição. Ou seja, não dá para mexer na posição daquele adesivo. E o que, que eu faria aqui? Eu colaria um adesivo do Fallen, esse Major aqui, um adesivo dourado, obviamente. Para quem não tá ligado, essa WP aqui, ela é histórica porque foi dropada naquela partida entre Cloud9 e Imperial. Partida que o Gal, mano, bateu recorde, mais de 700 mil pessoas só na Twitch dele. Tem um adesivo do Camp, tem um adesivo da Cloud9, da Imperial, da Mirage, mas não tem o do Fallen. Eu queria muito colar o do Fallenzão. Vamos ver se eu acho alguma outra posição. Eu não vou colar ali na parte de trás do scope porque vai ficar cortado e eu não acho bacana. Será que eu colo do Fallen? Putz, não sei, mano. Aqui, vamos testar. Não sei, viu? Pensando. Talvez. Talvez eu faça. Digam aí, o que, que vocês acham? De resto, mas que tipo de craft maluco que aconteceu? 5 Titans de Katsuvita 2014 em uma M4A4 Poseidon. Eu curti. 5 Fúrias holográficos de Antwerp em uma Desert Eagle Jormungandr Emerald, que inclusive é criada por um brasileiro, PNX. E, mano, essa daqui ficou espetacular, velho. De verdade, 10/10. 5 Virtus Pro não holográficos de Katsuvita 2014 em uma Augia Akihabara Sept. Embora o adesivo não combine com a Augia, a distribuição aqui ficou legal, mano. O cara mandou bem. Essas Deus, e não faz sentido nenhum. O cara usou ali um mouse sports de Katsuvita 2014, um adesivo não holográfico, mas ainda assim, de $400 pra fazer essa parada aqui, que, mano, além de não fazer sentido, ficou extremamente feia. 4 Box Emner holográfico de Colon 2014 na nova K47 herança. Não sei se eu gostei, assim. Eu não faria e também jamais compraria uma skin com esses 4 adesivos. Mas tá aí, né? Pagou caro, merece aparecer no vídeo. Eu critiquei lá o craft dos 5 Titans na Cabo Gen. Pô, o cara poderia ter feito como esse cara fez com um Dick dourado na sua K Gold Arabesque. E antes que vocês entendam mal, o Dick realmente é dourado. E Dick, eu tô falando do nome do jogador que fez essa assinatura. O nick dele é Dick. O adesivo é dourado, né? Não me levem a mal, principalmente YouTube. Esse cara fez o básico, mas ficou muito bacana. Ele colou, ó, os 5 adesivos, um do lado do outro, linha reta, coladinho, sem, mano, diferenciar espaçamento. Ficou bacana, o adesivo combina com a skin. Essa USP não tem como botar defeito. Tá, mano, perfeito. O cara colou o 5º adesivo ali no silenciador. Ele tá distante dos outros 4? Tá. Só que mesmo assim tá muito louca. Já esse daqui se arrependeu completamente e meteu louco. Mano, de verdade, o cara tem uma K47 Wild Lotus Factory New Float 0.004. Esse float, mano, dá muito overpay na skin. Ela vale, mano, facilmente aí mais de $12 mil. A skin provavelmente já tinha esses 4 adesivos holográficos da Vox Emner Katowice 2015. Que é um adesivo muito legal, né? Só que, pô, o 5º adesivo naquela posição pequenininho, colado com o 4º, né? Contando da esquerda pra direita. Não tem sentido, mano. De verdade, era melhor não ter colado do que ter feito isso. Ah, mas a skin é dele, ele faz o que ele quiser. Exato. O canal é meu e eu dou a opinião que eu quiser também. Você dá a sua nos comentários. Se quiser falar que o vídeo tá uma merda, você pode falar. Essa P90 ficou muito bala. Essa vibe dos adesivos encostados e um maior que o outro, mano, me chamou a atenção. Essa casinha eu também gostei. Eu só pegaria o crown de número 5, que é o que tá no pente, e jogaria mais pra direita. Ele tá muito afastado da borda do pente
lado direito, enquanto tá colado com a borda do pente do lado esquerdo. Isso me dá aflição, mano. Eu tenho um toque. No geral, rapaziada, é isso. Agora, nesse exato momento, eu faria um craft, não no meu CS, né? Naquele site. É um craft extremamente insano, inteligente e criativo. E eu lanço um desafio pra vocês. Quem criar o melhor craft, o mais bonito e original, então não adianta copiar dos outros, ganhará uma skin de faca. Então vocês podem fazer o craft pelo site, não precisa gastar um real aí no CS de vocês. Faz craft, tira uma print e manda como resposta do tweet do meu craft que eu farei agora. Para começar, a AK-47 hidropônica. Quais adesivos iremos utilizar? Pinetic, DreamHack, 2014 holográfico. Mano, o 5. Onde que você vai colar isso, dog? Eu vou fechar a madeira, rapaziada. Ó, tudo que é madeira aqui vai ficar escondida com esse adesivo. Embaixo, em cima, o 5, ó. Perfect. Copiar o link. Se preparem para essa obra de arte. Mano, a madeira virou toda uma parada holográfica e verde, sendo que a AK tem muito verde. Isso tá lindo, mano. Isso tá lindo. Eu vou printar nesse exato momento. Existe craft melhor? Faça um craft, tire print, responda esse tweet. Em uma semana eu irei escolher o melhor. É um craft por perfil. Tem que me seguir também pra ver as merdas que eu falo. Chato pra caralho. E aí, melhor craft uma semana leva uma faca, fechou? Tamo junto, galera. Eu vou ficando por aqui. Até um próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou! Again.